Sobrinha Carol Fung, mais uma para você, tá? Aqui na rua Lafinur 2988, bem ao lado do Jardim Botânico, aqui próximo à Avenida de las Heras, está o Museu Evita. Com direito à lojinha de souvenirs aqui no ao fundo, ó, e tudo mais, hein? Vou ver se eu levo uma lembrancinha pra você, tá? Eu tenho certeza que andei dilapidando todas as minhas economias nessa viagem, tá? Mas, mas vale a pena, né? Eu já vi pelo YouTube aqui. É ótimo. Vou fazer uma visita daquelas, hein? Vamos ver o quanto que eles vão brigar comigo que eu vou querer filmar, né? Aqui temos uma placa do Instituto Nacional de Investigações Históricas, Eva Perón. Mencionando o 48º aniversário do falecimento de Evita. Foi aberta essa casa para o país e para o mundo. Aqui foi um dos prédios onde deu início a saga de Evita na luta a favor dos descanizados, hein? Meloi, hasta quanta?